A terceira edição do Feirão das Manas acontece com o principal objetivo divulgar ainda mais o trabalho das empreendedoras femininas. E para passar um pouquinho mais de informações, está aqui a idealizadora do projeto, Ruth Abreu. Boa tarde, Ruth. Fala um pouquinho mais sobre a feira para gente. Então, é, a feira é de empreendimentos femininos, né? A gente divulga o trabalho dessas mulheres que muitas das vezes não têm loja física, fazemos o marketing e tudo através do Instagram. É, a gente faz um link de inscrição para elas, é, tem vários ramos, brechós, lojas, é, artesanatos, música, enfim, diversos empreendimentos que a gente faz essa divulgação. E para a mulher que quer participar da feira, tem como se cadastrar para poder estar participando aí no dia? Tem sim, antes das edições começarem, é, a gente faz um link né, e analisa os perfis, porque trabalhamos com vagas, né, para diversos ramos, e através disso fazemos a seleção por lá. Instagram, arroba Feirão das Manas. Onde estará acontecendo o evento? O evento vai estar acontecendo na casa Praiana, na Rua Álvaro Maia, número 244, a partir das 17 horas até as 21 horas da noite. E a entrada é franca? A entrada é franca. O público está convidado a participar desse evento que será maravilhoso. Obrigado, Ruth. Obrigada. E para você que está acompanhando, não deixe de estar visitando a feira. Diversos trabalhos realizados, inclusive até com tatuadoras no local. E você pode estar indo e prestigiando ainda mais a terceira edição. Voltamos com você, Cristiane.